Eu não quero matar você. Pare! A invadir o solo sagrado. Você envergonha o legado de Tadamori, ladrão! Deveríamos lutar contra mongóis, não entre nós! Você não passa de um catador imundo! Você usa bem a espada que roubou. Espere, senhor. Meu nome é Kaede, última da linhagem de Tadayori. Ouvi que todos os samurais morreram. Achei que fosse um saqueador. Não sou ladrão, mas busco a armadura do seu ancestral. E você merece usá-la, Lord Sakai. Mas ela está perdida. E não há como encontrá-la? Tem a frase de um velho pergaminho. Tadayori olha a Baía de Ásamo pela eternidade. Suspeito que isso leve à armadura. A armadura de Tadayori lhe dava velocidade e uma mira mortal. Use ela para defender os inocentes, como ele defendeu a Baía de Ásamo. Vigiando a Baía de Ásamo. Pode ser os penhascos atrás da cidade.